tempo pra meter amanhã uma rosa azul, se a história que ela lhe contasse fosse boa. Pois bem, contarei a história emocionante. Ouvirei atentamente. Gato Malhado já era velho, mal-humorado e muito mal. Um dia todos os animais do parque fugiram do gato, mas uma jovem andorinha permaneceu de um lugar de lá. Olá, tudo bem? Tô nada bem, não quero conversar. Eu me chamo Sinhá, e você? Eu bem que todos foram embora quando eu cheguei, não sou associado. Tudo bem, podemos observar a natureza sem pronunciarmos nada. Desde aí, o gato só pensava na andorinha, e vice-versa. Numa manhã, ele passeou pelo parque e foi até a casa da andorinha. Olá, andorinha Sinhá. Olá, Gato Malhado. Vamos fazer um passeio? Sim, é claro, o dia está lindo. Verdadeiramente, radiante como você. A partir daí, todos os dias se encontravam para passear e conversar. O gato se apaixonou e pedia Sinhá em casamento. Mas as andorinhas não se casam com gatos. Depois disso, ela sumiu. O gato soube que a andorinha se casaria com o Oxinol. No dia do casamento, o gato viu a tristeza de Sinhá. Ela deixou cair uma pétala que ele a colocou no peito. A pétala brilhou e o levou até o fim do mundo. Estou impressionado. Pois bem, dona Manhã fizeste com merecer a rosa azul.